Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1.000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que está aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas. Eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord. Eu tava meio oito, eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E, cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui, ó, perfil. Clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Então, coloca, não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin, aqui se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção da Ateris, 200 primeiros, é isso. Bora lá, então. Fala aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo, guys. Hoje estou mais um dia no CS.net e hoje a gente vai fazer um vídeo testando a caixa da Spectrum 2, ou seja, a Spectral 2. Sem muita relação, bora lá, cara. Vamos abrir aqui 100 delas, $200 e vamos ver se ela dá um profit pra gente a mais do que isso. Essa é a caixa da Imperatriz, tem a Seal Later, né, Lágrimas de Crocodilo e algumas outras faquinhas aqui, uma Leather Glass. E é uma caixa, pra mim, é uma caixa bem legal. Eu já dropei faca na Valve nela e já dropei Imperatriz, mas lá é um prejuízo total, né? Aqui a chance é bem maior de você profitar e vamos ver aí se ela vai estar boa ou não aí pra gente estar testando. Vamos ver, por enquanto, dois prejuízos. Vamos abrir três aqui. Opa, veio uma Desert de $6, uma revólver de $6, legal, pagou, profit. Pegamos uma faca. Mano, e fala onde que isso acontece na Valve. Você abre 10 caixas e ganha uma faca, velho. Não, e aqui, sendo que na Valve ainda sai bem mais caro do que aqui, né, cara? Mano, CSGONET, não tenho o que falar, cara. Boa, Standard, pegamos uma faca já na caixa da Spectrum. Lembrando que a gente tá em maratona testando todas as caixas. Foi a primeira caixa em que a gente conseguiu uma faca aí das caixinhas da Valve e do CSGONET. Bem top. Pegamos uma skin vermelha, uma Seal Later. Mano do céu, foi muito top isso. 3, 7, 20, quase pagou. Outro revólver, beleza, Profit. Esse daqui veio coisa. Veio boa, mais $12 aí, e vamos aí, cara. Por enquanto, acho que a gente já sai no profit só pela faca, cara. Mas dá pra gente profitar bem mais ainda aí, cara. Essa caixa é bem legal. A Hag Horler é uma skin linda e é carinha também, ó. $5, $7,86, quase pagou. Vamos ver. Tá, a Phantom pra mim é a SG mais linda do CSGO, depois só daquela... Da 840, depois daquela Intergrale, né? É a Phantom, que é bem baratinha, bem linda, cara. Essa skin do jogo é maravilhosa, velho. Uma Seal Later, uma Hag Horler. Pode a gente pegar uma Imperatriz também, né, cara? Fechar o kit. 951, uma Imperatriz, uma Lady Glass. A gente teria ganhado todas as skins
é rosa e vermelha da caixa e uma faquinha ainda, cara. Passou da Imperatriz, essa trica ela é bem ruinzinha, acho que vem 70 centavos. Nem isso, tem 13. Ah, e o roller quase pagou. 6,32, beleza. Por enquanto, uma constância boa. Quando tá dando prejuízo, o prejuízo é pequeno. Quando dá profit, profit é grande. Então, por enquanto, a caixa tá legal. Agora deu ruim. Agora deu bem ruim. Foi quase uma perda total. Ó, outra perda total. Beleza, tivemos duas aberturas bem ruins aí. Vamos ver. Exposure MP9 Gol. Tá, mais uma abertura ruim. É, pegamos uma maré de azar aqui agora, hein. Tá dando bem ruimzinha por enquanto, mas vamos abrindo aí, cara. Abrindo. É, deu ruim de novo. 1,9. É aquilo, guys, não adianta achar que também vai ficar profitando infinitamente na caixa, que tem uma hora que vai começar a dar ruim. E só que a gente tá tendo um pouquinho de azar aqui, só que a gente já teve bastante sorte, já tá com bastante skin top. Mas como o objetivo é testar a caixa, vamos ir até o final ver como que vai ficar, velho. Opa, opa, veio... Nossa, achei que ia vir duas facas. Veio duas, uma skin vermelha, uma skin rosa. Beleza, mano, essa Seal Later tá vindo num preço bem pequenininho, cara. Ela pode vir até uns 28 dólares, se eu não me engano, cara. Ela tá vindo um preço bem ruinzinho. Ah, veio a Phantom, veio a Exposure, duas Exposure na verdade. Tá, mais ou menos. Bem, não, perdeu metade, deu ruim. E vamos continuar aqui, estamos quase no final. 25 dólares. Uma Revolver Llama Canyon. E 6 dólares, mais 4. Opa, uma LED Glare, não tinha pegado ainda, 2 Lema, 8 e 9, praticamente foi profit, pagou a abertura, e vamos aqui, mais 4, mano, tá dando um lag aqui, galera, desculpa, eu não sei o que é, cara, deixa eu fechar a Steam, pode ser a Steam aqui, deu um lagzão aqui, eu, sinceramente, eu não sei o que aconteceu, velho, acho que é o site que tá lagando, 3 dólares, mais 4, e veio uma LED Glare final, guys, 200 dólares gasto, conseguimos... 230, só que a gente ganhou uma faca. Ou seja, então se não fosse a faca, a gente teria saído com 130. Não foi não tão legal, não, cara. Ser sincero pra vocês, podia ter dado melhor. A caixinha deu umas partes ali bem ruim. Mas é isso. Aí, cara, quiser abrir uma, duas dela, abre. Mas não tem por que arriscar muito nessa caixa. Tem outras caixas melhores, beleza? Da Valve aí no CS Bonnet. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Até a próxima e fui! Tamo junto.